Distribuição Califórnia Filmes. O universo repleto de maravilhas. Eu gosto de ficar horas e horas olhando para o alto, para o céu. São tantas estrelas, tantos mistérios. E existe uma estrela muito especial que me faz pensar em uma pessoa muito especial. Preciso contar para vocês a minha história. No princípio do tempo, do caos, surgiu uma exceção. Um dos segredos mais misteriosos do universo. Eu vim de um lugar bem misterioso e singular. Somos o único sistema solar conhecido com dupla gravidade. Dois planetas gêmeos girando juntos ao redor de um único Sol, mas cada qual com a sua própria e oposta gravidade. No nosso mundo, é possível cair para cima e subir para baixo. Mundos opostos. Mas a minha história é sobre o amor. Alguns dizem que amantes verdadeiros são uma mesma alma que foi separada ao nascer. E as duas metades sempre vão desejar ardentemente voltar a se unir. Então, para entender a minha história, você precisa conhecer as três leis da dupla gravidade. Toda a matéria e todos os objetos são atraídos pela gravidade do mundo do qual se originam, e não do outro. O peso de um objeto só pode ser compensado com matéria do mundo oposto, matéria inversa. Mas o problema é a terceira lei. Depois de algumas horas de contato, matéria em contato com matéria inversa se inflama. Estas leis são tão antigas quanto o próprio universo. São imutáveis e não há exceções. Gravidade. Dizem que não é possível combatê-la. Olha, eu discordo. E se o amor fosse mais forte que a gravidade? Voltemos aos tempos das trevas, quando qualquer contato entre mundos era extremamente perigoso e totalmente proibido. O mundo superior tinha enriquecido e prosperado, enquanto aqui, no mundo inferior, roubávamos matéria inversa do mundo superior para aquecer as casas e sobreviver, arriscando tudo, até as nossas próprias vidas. Olha, eu acho que está morto. Será? Olha! Vai, corre! Ei, vocês! Venham aqui! O único contato autorizado entre os mundos era através da Transmundo, uma corporação gigante do mundo superior, criada para pegar petróleo barato do mundo inferior e vender de volta para nós eletricidade a um preço exorbitante. Por causa da Transmundo, eu cresci em um orfanato, porque meus pais morreram na grande explosão. Uma explosão da refinaria de petróleo da Transmundo que destruiu boa parte da cidade. Por sorte, havia os fins de semana. Eles me deixavam visitar a minha tia-avó Beck, a minha única parente sobrevivente. Além da Beck, havia duas coisas que eu realmente amava: aeromodelos e as panquecas voadoras da Beck. Vai ter que colher mais pólen rosa para mim amanhã. Tá bom, querida? A Beck também me iniciou em um conhecimento antigo, passado uma geração após a outra, através das mulheres da família. Pronto para pegar? O segredo das abelhas rosas. Thank you.
Jack, como você faz isso? Está tudo nesse livro. Ele me foi passado pela minha mãe, que recebeu da mãe dela. E claro, eu teria dado para sua mãe. Um dia, quando crescer, ele será seu. A Beck muitas vezes me mandava colher o pólen rosa das montanhas sábias. Era o único lugar, um lugar proibido, onde as abelhas rosas poderiam ser encontradas. Abelhas que polinizavam as flores dos dois mundos. E sem elas, esta história nunca poderia ter acontecido. Mas eu tenho um segredo só meu. Eu costumava apanhar chuva inversa do mundo superior. E um dia, eu fui muito mais longe que de costume, subindo cada vez mais alto, acima da linha das nuvens. E aquele dia mudou a minha vida para sempre. Onde esteve? Fiquei esperando séculos por você. Nossos vizinhos foram roubados. Estão dizendo que foi um ladrão do mundo inferior. Tem caçadores armados e guardas de patrulha da fronteira. Está falando sério? Não faz essa cara. Eu consegui chegar, né? Olha, contanto que esteja bem, eu vou lançar pra cima. Tudo pronto? Posso? Tudo pronto, Adam. Tá bem amarrada? Eu tô sim. Tá? Então tá, eu vou puxar. Thank you.
Essas romãs do mundo superior são muito boas. São as melhores. São incríveis. Peraí. Tem uma coisa pra você também. E isso vem dos dois mundos. O que é? Eu não posso te contar, vai ter que fechar os olhos. Fecha os olhos. Vai, bem fechados, tá? Fechei. Ótimo. Estão fechados? Uhum. Tá. Abre a boca. Eu não consigo alcançar. Como é que é dos dois mundos? Ah, sei lá. Devia perguntar para as abelhas. Sei lá. Imagina se a gente pudesse ir para o lugar que a gente quisesse. Sabe, de verdade. Consegue imaginar isso? É, quer saber? O quê? Nós podemos. Vamos lá, vamos imaginar que podemos. Vamos descer. Tá se segurando? Tô. Então, 3, 2, 1, vamos! Eu tenho que descer, tenho que descer! Tá se segurando? Tô! Ai, meu Deus, puxa as minhas pernas pra baixo! Se segura, se segura! Agora gira, gira, só gira! Eu tô com os olhos fechados! Vai girando! Eu não acredito! Ah! Nossa! Tudo certo por aí? Tudo! Então tá, agora é o maior de todos! Tudo bem? Tudo! Segura forte! Você quer pular mais? Quero tentar pular bem alto. Tá bom, mais um então. 1, 2, 3. Você ouviu? Ouvi. A gente tem que ir. Thank you.
não posso. Eu tenho que trabalhar. Eu não posso. Eu tenho que trabalhar, é sério. Eu faço depois. Atenção, vazamento de óleo. Roupa de proteção obrigatória. Oi, Sr. Jones. Para você se inscrever. Você precisa jogar para ganhar. Oi, Albert. Senhora Nathanson, o que trouxe para mim? Matéria inversa para pagar o que devo. Isso é o suficiente? Meu marido diz que é aço inoxidável. Do oleoduto principal. Pablo, tá pronto. Não começa antes de estar tudo aplicado. Vamos lá. Uau, esse negócio é incrível. Tá à venda, é? Bem, não ainda. Não. Estamos prontos. Obrigada. E podem me manter informada sobre aquele creme de beleza? Mas é claro. A senhora se cuida, tá? Ouviu o que ela disse, Adam? Precisamos terminar esse creme. Você sabe que eu ia adorar, né, Albert? Mas com esse equipamento pode levar anos. Uma chance de realizar o sonho de todo mundo e transformar sua vida trabalhando para Transmundo. Estamos ao vivo do mundo inferior com nossos 9 finalistas esperando ansiosos pelos resultados. Gostaria de dar as boas-vindas a Idemur da Transpublicidade, uma divisão da Transmundo. Vamos lá! Oi. Bem-vinda. Obrigada. Agora, ela irá nos contar mais sobre o que ela faz. Só que, mais importante, ouviremos sobre o novo emprego do nosso ganhador. Nossa divisão lida com todas as necessidades de design gráfico da Transmundo. Eu estou trabalhando especificamente agora com... Parece fascinante, mas a plateia está morrendo de vontade de saber qual é o emprego que o nosso vencedor vai ganhar. Bom, vamos oferecer ao ganhador um emprego no nosso departamento. E aqui vamos nós, vamos escolher o nosso feliz ganhador. Não acredito. O que foi? É ela. Número 2. É a Idem. Tem certeza? Certeza absoluta. Ela tá viva. Eu não acredito. Eu posso encontrar a Idem. Ela trabalha na Transmundo. Que el amor, que el olvido.
del vértigo final, de un rencor sin porqué. Y así con tu intimidad me vi morir de pie, me di tu vanidad, y entonces comprendí mi soledad. Sí, ¿para qué? Llovía y te ofrecí el último café. Pode passar. 75 quilos e esvazie os bolsos. Não se mexa. Novo? Sou... Que andar? Andar zero. Seu nome? Adam Kirk. Obrigado. Precisa de ajuda? Eu estou procurando a estação 15, setor 8. Terceiro corredor. Obrigado. Mais alguém? Deixa comigo. Oi. Olá, tudo bem? Bem-vindo a bordo, novato. Saúde. Saúde. Esse endereço é o atual? Droga! Droga! Desculpa, eu não imaginei que isso fosse acontecer. Não se preocupe, meu caro. Fazem isso com todos os novatos. Ótimo. Bom começo. O meu nome é Bob. Bob Borochevitz. E você é? Eu sou Adam. Eu sou Adam Kirk. Senhor Kirk, por favor, me siga. O diretor administrativo espera para vê-lo. Ah, claro. Tudo bem. Ei, ei. Suas costas. Dá uma olhadinha. Fracassados usam camisas molhadas. Muito engraçado. Ho, ho, ho. Senhor Kirk, não temos muito tempo. Ao voltar, me procure com a lista de materiais que precisará para o trabalho. Preciso que preencha o formulário de segurança. E que também retire os vários cartões de acesso e os vales refeições. Entre, Sr. Kirk. Entre, entre. Com licença.
Essa sua ideia de creme anti-idade parece bem promissora. Seu pedido foi aprovado. Mas, entenda, é estritamente por um período de experiência. Ah, sim, é claro. Sente-se, por favor. Aperte seu cinto de segurança, Sr. Kirk. Eu não entendi. Cinto de segurança. Cinto de segurança. Ah, claro. Alguma dúvida, Sr. Kirk? Eu só estava pensando o que todas essas pessoas do meu mundo fazem. São meros adaptadores. Adaptam nossos produtos para o seu mundo. Você, por outro lado, tem uma verdadeira oportunidade aqui. Em geral, a política da empresa não permite que alguém do mundo inferior tenha um cargo tão importante, mas estamos fazendo uma exceção no seu caso. Assine aqui, por favor. Agora, então, um aviso. Aqui obedecemos rigorosamente uma separação total entre os mundos. Ou seja, não deve haver nenhum contato desnecessário com aqueles do mundo superior. Faça apenas o seu trabalho e tudo ficará bem. Uma última coisa. As regras aqui são bem rígidas. Como sabe, estará trabalhando com materiais do mundo superior. Isso implica que você será minuciosamente revistado e pesado toda vez que deixar as instalações. Se encontrarem alguma matéria inversa em você, será despedido e preso no ato. Mas tenho a sensação de que isso não acontecerá no seu caso. Não é mesmo, Sr. Kirk? Não, senhor. Tente não me decepcionar. Muito bem. Dispensado. Houve mais um grande vazamento de petróleo depois do roubo de metal do oleoduto principal, forçando a Transmundo a dobrar a segurança. Os três ladrões do mundo inferior presos na semana passada foram enforcados na madrugada de hoje, aumentando as tensões intermundiais. Aqui está um alto executivo da Transmundo com uma declaração. Eles receberam o que mereciam. Nós não descemos ao mundo deles e certamente não queremos que subam até o nosso. Esse belo chefe você tem lá. E estas foram as notícias de hoje na DTW7. Obrigado por nos assistir. Ada, você não precisa fazer isto. Eu teria conseguido para você aquela patente. Transmundo. Transmundo é a pior coisa que já aconteceu. E o quê? Agora você é um deles. Dá um tempo, Albert. Aquelas pessoas são os abutres. E você vai dar a eles a sua galinha de ovos de ouro em troca de trocados? Só que não temos nada. Somos do mundo inferior. É assim que as coisas são. Ou seja, não temos nada. Não me diga que eu não sou nada. Isto aqui não é nada, é tudo. E eu te dei tudo, tudo, tudo. E tratei você como se fosse meu próprio filho. E sabe o que você vai fazer? Vai subir lá e conseguir que te matem. É só isso que vai fazer. Conseguir que te matem. Mas... por quê? Albert, peraí. Não foi o que eu quis dizer. Albert, por favor, espera. Tá. Nem pense que eu esqueci que a Transmundo arrancou de mim a minha família! Tá bom? Olha, se eu conseguir usar a Transmundo e o pó rosa da tia Beck só pra... sei lá, pra dar pra minha vida alguma esperança... então eu vou fazer. Entende, Albert, por favor. Eu preciso que você me ajude. Albert, por favor. Por favor. Tudo bem. Eu vou te ajudar. Muito obrigado. Certo. Hoje uma pessoa irá se juntar a nós pela primeira vez. Olá, Eden. Oi. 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 Meu nome é Eden. Eden Moore. Eu sofri um acidente quando era adolescente.
Tudo antes disso se apagou. Algumas vezes, as coisas voltam em sonhos. Mas nunca tenho certeza se são reais ou se eu estou inventando apenas. É muito frustrante. Eu sei que, seja lá o que estiver perdido, está aqui dentro. Mas isso me dá medo. Basicamente, é a sensação de que está faltando alguma coisa. Senhor Kirk? Sim. Essa é a chave para seu sistema pessoal de refrigeração. E aqui está sua primeira amostra de matéria inversa. Tá, ótimo. Cuidado, sem refrigeração ela aquece muito rápido. Mas... obrigado. Ei! Ele não é exatamente um encanto, não é? Uma hora, hora do almoço. Geralmente eu vou até a sala de fumo depois de comer. Por que não aparece por lá? Podíamos conversar um pouquinho? Tá bom. Claro. Bob, se importa se eu entrar? Entra, senta aí. Quer um charuto? Você fuma? Não, eu não fumo, obrigado. Tá bem, tá certo. Senta aí. Vê isso? Vazio. Ninguém mais fuma no transmundo, mas eu fumo. Sabe, as pessoas têm um jeito engraçado de ver as coisas por aqui. Se vêem qualquer coisa ou pessoa diferente, elas torcem o nariz. Eu posso te pedir uma coisinha? Pode, claro. Poderia me conseguir alguns selos? Alguns selos? É. Selos. Eu não gosto de me gabar, mas eu tenho uma das maiores coleções de selos do mundo superior. E se você me conseguir alguns do seu lado, minha nossa. Tá bom. Quero dizer, com certeza. Eu acho. Ótimo. Ótimo. Você estava dizendo antigravidade? Pois é que eu tenho trabalhado nisso. Eu estou desenvolvendo um creme anti-idade. Bom, estarei aqui se precisar. Especialista em condutividade e programação por computador. Qualquer coisa que precisar, é só pedir. Então, eu acho que você poderia me ajudar com uma coisa. Será que você consegue me colocar em contato com uma funcionária do mundo... superior? Mundo superior? É. O nome dela é... Eden Moore. Oh. Claro. Então, qual é o seu plano? Ainda não sei. Tô pensando. Mas você a viu, né? Não, na verdade, eu ainda não a vi, mas... Eu sei que ela tá lá, Pablo. Ela tá apenas alguns andares acima de mim. Isso vale mesmo a pena? Porque já faz... 10 anos que você a viu. É, vale a pena.
Incrível! O homem sem cabeça! Eu não acredito! Próximo, por favor. Obrigado. Então, que tipo de camisa você quer? Quer uma camisa esportiva, não, uma camiseta, não. Quer colarinho com não, botão? Não, eu quero só uma camisa normal, sabe? Tá bom, quer um casaco? É, eu quero, sei lá, um paletó. Pode prosseguir, Sr. Kirk. Obrigado. Bem, isto deverá estar acontecendo a qualquer momento. Se olhar atentamente, começou. Quanto tempo dura o efeito? Então, na verdade, só alguns minutos, mas estamos trabalhando na possibilidade... Certamente não dura bastante. Logo começaremos com os ensaios clínicos em pessoas. Obviamente, começaremos com uma amostra de mulheres do mundo inferior. Preciso de resultados rápidos. Conto com você. Uou! É o creme de beleza pro Dia das Bruxas? Não. Eles têm diferentes padrões de beleza no mundo inferior. Quanto mais feio, melhor. Ei! Não deixe esses caras te irritarem. Só estão com inveja, só isso. Você vai ficar até mais tarde? Vou, eu pensei em ficar e terminar umas coisinhas. Tá certo. Eu vou levá-la de volta para o caminho. Vamos, garota. Ei, você. Você sabe que eles não pagam hora extra, não sabe? Sei sim. Uhum. Então tá certo. Até amanhã. Não trabalhe demais. Pode deixar. Alô? Sim, é. Ai, lamento, ela já foi embora. Sim, pode vir amanhã. Legal. Qual o seu nome mesmo? Boruchovitz. Obrigado. Tá bom. Te vejo amanhã. Acredite, Adam. Vai queimar. Em um aperto, use apenas um pouco de água para resfriar. Lembre-se, você não vai durar uma hora vestindo estes contrapesos. Tá, eu sei. O que foi, Pablo? O que foi? Adam, qual o seu plano? Hã? Você veste um disfarce, aparece para encontrar com ela e depois o quê? Depois o quê? Eu não sei. Ah, você não sabe? Não, eu não sei. Então me explica, deixa eu entender direito, tá legal? Ela te vê, tá? Aí se joga nos seus braços, diz que te ama e que nunca te esqueceu. É, isso aí, é? Quem sabe. Tá. Aí você tá começando a pegar fogo. Você diz que a ama também, mas que tem que ir embora. Aí se você não for pego, nem baleado, talvez você volte a vê-la em 10 anos. Escuta, você acha que ela realmente te esperou esse tempo todo? Eu acho que sim. Ah, acha? Eu acho mesmo. Adam, somos do mundo inferior. Cara, você não entende? Além disso, quer saber? Eu aposto que ela vai chamar a polícia assim que olhar pra você. Calma, tá? Ela não vai chamar a Adam, polícia. Adam, você tá delirando. Por quê? Por que você tá tão obcecado com aquelas pessoas? Meu irmão era igualzinho.
Ele subiu lá e nunca voltou. Quer acabar como ele? Droga. Oi, Eden. É o Adam. É o Adam. Ah, meu Deus. Quem está aí? Possível violação. Eden. Tá legal. Pronto? Eden, sou eu. Ah, claro, o senhor Borushovitz, né? Eu vou atendê-lo num segundo. Peraí, Eden. Oi, eu sou a Paula. A gente se falou por telefone ontem. Não sabia que se conheciam. É, a gente se conhece, eu só não achei que ela fosse me ignorar desse jeito. Não, ela esquece as coisas. Como assim? Ela tem amnésia. Peraí, ela tem amnésia? Claro, desde o acidente. Você cortaria esses também? Tá bom. O senhor queria me ver? Ah, eu queria sim. Olha, Eden, eu achava que nós... Eu achava que... Esse produto em que eu estou trabalhando, eu achei que você poderia ter algum interesse nele, profissionalmente falando. Uhum. Ah, tá, eu... Eu posso mostrar?
Pode, claro. É só um modelo. Leva só um segundinho para funcionar. Claro. Então, eu tô trabalhando com esse jovem que acabou de começar aqui na Transmundo. Mas ele teve uma infância conturbada. É que ele cresceu num orfanato. Ah, que triste. É, você sabe, a tia dele, a Beck, foi a sua única família. Por que não o trouxe? Na verdade, ele não poderia vir. Por que não? Porque ele é do mundo inferior. Desculpe. Não? Olha, me desculpe. Só não sei por que está me contando isso. De qualquer forma, eu achei que o produto poderia... É impressionante. Está perfeitamente reto. O que é isso? É um projeto secreto. Adoro segredos. É? Você está bem? É. Não, eu estou bem. Tem certeza? Tenho. Eu estou bem. Eu estou muito bem. Peraí, você está suando. Ah, é mesmo? Uhum. Caramba, olha só. Quer um translenol? Não mesmo. Eu estou bem. Eu estou muito bem. Tá. Olha só... Pode me dar licença só um segundinho? Tudo bem. Eu já volto. Eu volto logo. Que maluco. Ele não vai voltar. Acredita nisso? Não, não acredito. Mas ele é bem bonitinho. Eu sei. Uhum. Não falei que ela não ia se lembrar de você? Pablo, por favor, tá? Ela tem amnésia. Depois daquilo tudo... Cara, você sabe mesmo como escolhê-las. Você também se queimou muito lá. Coloque mais disso à noite quando for para a cama. Tá. Está tudo certo, senhor Kirk? Tudo está ótimo. Eu só estou limpando umas coisinhas. Peg, esta é a lista das candidatas para os ensaios clínicos. Ótimo. Obrigado. No fim do dia, eu volto para saber quem o senhor escolheu. Ei, eu posso ver? Ah, é claro. Com modelos assim, você está perdido. O que estão tentando fazer? Te despedir ou o quê? Sei lá, vai saber. Hora do espetáculo. Hora do espetáculo? O que é isso? Ah, você vai ver. Você sabe. Você acabou de começar aqui. Você estará fora da linha de fogo. Atenção, por favor.
Antes de começarmos a entregar os bônus, temos uma lista de indivíduos cujos serviços não serão mais necessários. Albert Midwall. Susan Gonzalez. John Phelps. Acredite, meu amigo. Se sua coisa funcionar, não tem com o que se preocupar. James Vai ficar bem. Beatriz Amuchastegui. Bob Borushovitz. É um engano. Enganaram-se. Eu acho que eles erraram. Anton Somash. Me desculpe. Com licença. Você disse Bob Borushovitz? Bom, eu acho que é um engano, não é? Não há nenhum engano, Sr. Borushovitz. Devido ao seu tempo de serviço, o senhor receberá o pacote de aposentadoria. Mas o seu contrato com a Transmundo foi encerrado. Jeff Duhem. Emiliano Grassi. Dimitri Hassan. Oscar Lopes. Steven Craig. Não acredite em ninguém aqui, Adam. São um bando de serpentes. É isso? Você simplesmente empacota suas coisas e vai embora? 31 anos. E eles te jogam fora como um saco de lixo. É? É isso aí, o jeito Transmundo. Bom, isso é para sua coleção. E algumas coisas aqui dentro poderão ser úteis. Está pronto? Tô. Tá certo. Peguei. Peguei. Ô, Bob. Eu sinto muito mesmo. Não se preocupe comigo, meu amigo. O azar é deles. Tá. Agora é bom se cuidar, hein? Tá. Vem, garota. Vamos dar o fora daqui. Você vem comigo. Conhecendo esses panacas, provavelmente acabaria numa lata. Vem, garota, vem. Vem. Isso. Ô, Bob. Obrigado. Do escritório, deixe seu recado. Ah, oi, Bob. Aqui é a Eden Moore. Eu tava me perguntando o que aconteceu naquele dia em que você saiu correndo. Eden, Eden. Oi, Bob. O que aconteceu? Olha, eu sinto muito mesmo por ter sumido da sua vista daquele jeito. É que um alarme tocou e a segurança mandou bloquear tudo, então eu fiquei preso lá por horas. Uhum. Não, é sério. Eu fiquei desesperado pra te telefonar. Eu tava querendo mesmo te telefonar. Tá, tudo bem. Eu vou deixar você me compensar. Me leva pra almoçar? O quê? É, até lá você inventa uma desculpa melhor. Você não quer ir até a cafeteria? Não, eu pensei em comer fora. Comer fora? É, você não quer? Não. Eu adoraria. Que é bom. Sério. É, que tal o Café dos Mundos? Você conhece? Eu conheço. É claro. Nossa, o Café dos Mundos. Atenção, de volta aos seus postos. Há algum problema? Não, nenhum problema. Tá ótimo. Amanhã, meio-dia, então. Tá bom, ótimo. Tá, a gente se vê lá. Tchau. Tchau. Sabe, eu tenho que admitir que sempre imaginei como seria. Talvez agora você fique sabendo. Pablo, se eu pudesse te trazer apenas uma coisa do mundo superior, o que você queria? Uma coisa? É? Sei lá, uma garota? Uma garota? Não sei, me traz o menu do restaurante.
Ah, tá, isso eu posso trazer. E você, Albert? Quero você de volta. Tá, eu prometo que eu volto. Beleza. Ensolarado na Transcidade. A Transmundo te deseja um agradável dia. Energia para uma vida melhor. Estamos construindo o seu futuro. Oi. Oi. Oi, Bob. Oi. Como vai? Vou bem. É, me desculpa o atraso. Não se preocupe, acabei de chegar. É mesmo? Ah, menos mal. Como é que eu nunca vi você na Transmundo antes? Ah, é, na verdade é uma empresa muito grande. Eu não sei, talvez seja isso. Sim. Você mora aqui perto? Eu? Não, não, não mesmo. A viagem até a minha casa é longa. Olha, me desculpa, mas você realmente não consegue se lembrar de mim? É, se você olhar para mim, olhar com muita atenção, você não se lembra de nada? Não? Tenta, Eden. Eden, a gente se conhece. O que você está fazendo? Não, não, a gente realmente se conhece, é sério. Por que está fazendo isso comigo? O quê? Não, Eden. Eden, por favor. Eden, peraí. Desculpa, por favor. Não vá embora. Foi só um mal-entendido. Eu só quis dizer que a gente já se encontrou. No elevador, no trabalho. Você acabou derrubando os papéis e eu te ajudei a pegar. Não se lembra disso? Não, não lembro. Eu não sei por que você lembraria. Olha, me desculpa, eu estou um pouco nervoso, só isso.
Não era assim que eu queria me aproximar. Mil desculpas. Você me perdoa? Perdoa? Eu acho que eu tenho que voltar para o trabalho. A gente pode ficar só para um drink? Não pode ficar só para um drink. A gente nem precisa comer. Olha, eu nem tô com fome. A menos que você esteja. E se você estiver, eu estou morrendo de fome. É, e eu vou comer o cardápio inteiro duas vezes. Se você se sentar e puder almoçar comigo. Eu tô morrendo de fome. É sério? Vamos então? O copo fica invertido. Eu vou te ensinar a beber isso, tá pronto? Eu nem sei o que é isso. Olha. O que eu faço? Você tem que colocar nos lábios, assim. Tá. E é só inclinar. Tenho que confessar, é a primeira vez que eu vim aqui. O quê? Como é que você não conhece? Por um ano. Como é que você não Por um conhece? Ano. Um brinde, então. Nossa, isso aqui é muito bom. Mas vai com calma. É forte, bem forte. Olha, eu quero te mostrar uma coisa. Claro. É um projeto pessoal meu, mas eu quero fazer numa escala muito maior e achei que a sua invenção poderia ser útil. Nossa, é impressionante. É? É, impressionante. Eu adoraria ajudar. É, são as montanhas sábias, não é? São. Eu cresci lá. Ainda temos nossa antiga casa. É, a gente costumava ir lá o tempo todo. A gente gostava de ir até lá para pegar romãs. É, eu também. Olha só. São as melhores. São sim. Tudo bem com você? Eu tô bem. Eu tô ótimo, é sério. Então tá. É só que tá ficando um pouco quente aqui dentro, não acha? Vamos sair daqui. Quer ir embora? Quero. Tá, claro, vamos pedir a conta. Tá. Tá bom? Como eu disse, tem essa grande orquestra do mundo inferior. Eles tocam aqui sextas à noite. São incríveis. Você tem que ouvir. Nossa, parece ótimo. Tá, a gente se vê na sexta, então? Tá. Tá combinado. Bem. Tchau. Tchau. Valeu pelo almoço. De nada. Se cuida. Obrigada. Para uma vida melhor.
Eden. Eden sou eu. Nosso demonstrador aplicará toda a linha de produtos. Venderemos 5 cremes diferentes, que terão um poder crescente, de acordo com a concentração do ingrediente ativo. Com os 5 sendo mais potente, a meta é ajustar o lifting conforme o estado das várias regiões faciais. Como vocês podem ver, uma gama de potências permite que a consumidora aplique o quanto necessário, onde necessário. Para um produto de uso geral, acho que o nível 2 proporcionará uma melhora geral visível, sem nenhum efeito adverso. Mas o número 5, sendo o mais forte, pode operar milagres. E falando em milagres, estamos também desenvolvendo um produto para os seios e as nádegas. Ah, acho que está pronto. Bravo! Alguma dúvida antes de continuarmos? Sim. Não poderíamos vender uma versão mais barata para o mundo inferior em um único produto? Sim, poderíamos em concentrações bem menores. O produto não se sustenta bem em doses muito altas. Vejamos o que acontece com a aplicação excessiva. Aplicamos o nosso produto nela há uns 10 minutos, então... Eu tenho uma pergunta para o demonstrador. Senhor Borushovitz, né? É. Me desculpe, deve ter me confundido com outra pessoa. O meu nome é Adam. Adam Kirk. Dá licença, eu estou procurando Eden Moore. Você a viu? Ela acabou de sair. Não! Não! Ei! Parado! Violação de segurança, Torre 2. Transmundo, para um amanhã melhor, mais brilhante. Peguem ele!
Gravidade. Uma revolução prestes a começar. Novo, da Transcosméticos. Compre o seu hoje. Aqui. Eu estou procurando meu cachorro. Qual o seu nome? Eu não posso conversar com você. Por que não? Você é do mundo inferior. Eu me chamo Adam. Filho da mãe, eu sabia que estava aprontando alguma coisa. Bob, eu posso entrar? Claro, é por isso que eu estou aqui. Vem, vem. Escuta. Os homens são como corretores de imóveis. Compramos, vendemos... Compramos opções, mas as mulheres, elas são como empresários da construção civil. Percebeu a diferença? É, eu acho que eu percebi. Ah, você percebeu sim, percebeu. É claro que percebeu, meu amigo, muito bem. Olha, eu estou colocando o peso máximo na camada exterior para neutralizar o problema do calor. Agora, vista para checar o tamanho e se servir, você dirá adeus ao superaquecimento. Isso é legal. Bob, isso é bem legal. Ah, eu posso falar? A Transmundo vai se arrepender do dia em que me despediu. Olha só. Conseguiu? Serviu direitinho. Bom, ótimo, tá. Eu vou voltar para a camada de fora. A cereja do bolo. Eu não entendo. É impossível mudar o estado da gravidade. Tem certeza? Tenho. Absoluta. Agora, tudo que a gente precisa fazer é misturar as duas soluções opostas com cuidado. E esperar um segundo para estabilizar a gravidade. E... então... voilà. Não. Caramba. Isso é melhor do que uma boa ideia, meu amigo. É... revolucionário. Mas eles não estão com a fórmula agora? Não. Eu dei tudo, menos o ingrediente principal. Oh... eu daria muito dinheiro só para ver a expressão na cara do Lagavulin bem agora. Então você está me dizendo que não temos a fórmula? Nós... bom, tentamos recriá-la várias vezes. Mas o problema é que está faltando um ingrediente, um pó rosa. Encontramos vestígios no escritório dele. Sem ele, não há creio. Isso é inaceitável! Sem ele, não consegue decifrar nada. Não. Chega tu recuerdo.
alegria, la cucciara di caffè, quell'ultimo caffè che tu sui labios con frio mi dieron esa vez con la voz de un suspiro. Recuerdo que você se lembra? Tô começando a lembrar. Fronteira! Vai, vai! Todo mundo vai contra a parede! Isso! Vai, depressa! Queremos ver a identidade de todos vocês! Eu tenho que ir! Vamos! Eu vou te achar, identidade. Tá? Vou te achar! Ei! Você! Parado! Vai, vai! Volta aqui! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, depressa! Ali! Não deixe ele fugir! Vai. Vamos! Ali! Fica aí! Fica aí! Vai, anda! Plantão de notícias ao vivo. A polícia de fronteira lançou uma grande perseguição atrás do fugitivo que acabou de escapar do Café dos Mundos. Todas as agências policiais da nação foram alertadas. Manteremos vocês informados. Thank you.
Bem, bem. Peraí. O quê? Achei que tinha ouvido alguma coisa. Você tá bem? Tô. Tem alguém vindo aí. Vai. Adam! Eden, vem! Por aqui, vem! Não deixe ele fugir! Entra! Os pesos! Eden, tira os meus pesos! Tá, tira! Tá bem! Eden, segura só nesse braço. Aguenta firme! Aguenta firme! Não solta! Eu tô te segurando! Não solta! Não solta! Aguenta! Me solta, Eden! Não! Por favor! Não! Eu não quero, não! Me desculpa! Não! Me desculpe. Não! Não! É, o cara caiu. É, você viu só? Atenção, menos. Alerta geral. É, vamos ver. As unidades posicionadas como pré-definido. Repito, alerta geral. Todas as unidades posicionadas como previamente definido. Ver você de volta. Obrigado.
Peraí. Não. Entra no carro. Não. Entra no carro. Entra no carro. Não fiz nada. Não. Por favor. Não. Vai. Eu não fiz nada. Ai, me solta. Vamos. Por favor. Não. Eu não fiz nada. Este é o acordo. Você nos dá a fórmula completa do creme anti-idade. E se tentar entrar em contato com Eden Moore, as acusações contra ela voltarão a valer. Está claro, Sr. Kirk? Então é isso. Eles ganharam. E eu perdi. No fim, eu perdi tudo. Eles tiraram a tia Beck e tiraram a Eden de mim. É muito difícil aceitar que eu nunca mais vou ver a Eden. Eu fui ingênuo em pensar que eu poderia mudar o mundo. Você sabe, lá em cima, eles sempre ganham. E aqui embaixo, a gente sempre perde. Então eu simplesmente volto para minha vida, para o meu mundo. E eu tento aqui, no mundo inferior, dar o máximo de mim. Mas eu nunca, eu jamais vou esquecê-la. Acho que todo mundo é rico no mundo superior. Você não sabia? É um paraíso total lá em cima. Paraíso? Meninos, eu não acho não. Eles podem ser ricos, claro. Mas lá não é o paraíso. Me dá esse aviãozinho aqui. Me dá? Vocês acham que a gente deveria fazer isso aqui voar? Sim. Acham, né? Então a gente vai dar um empurrãozinho. Tá. Prontinho. Pode jogar. Experimenta, joga. Paula, você ainda está doente? Não aparece há 4 dias. Recebeu aquelas flores estranhas que a gente enviou? Eu acho que vieram do andar zero. Me avisa, tá bom? Espero que esteja melhor. Beijinho. Você é o Bob Borschwitz?
Sim? Eu sou Eden Moore. Preciso de ajuda. É fantástico. Bob, Bob. Quem foi? Você achou que era o único que ficaria de ponta cabeça? Você Nossa. Não vai se livrar de mim tão fácil, parceiro. Eu não acredito. Como é que você conseguiu? Como? Ei, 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 ei. Dá uma olhada. Não, não, não. Você criou um colete, foi isso? O que você vai Eu fazer? Não acredito. Não, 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 me coloca no chão. Você nem está usando o colete. Não, cadê os não, pesos? Não, não, somos 90% de água, certo? Logo, combina a inversão superior e inferior com uma hiperinfusão, tá? E agora, você sabe muito bem, o pulo do gato, cara, a grande descoberta. Puxa, eu não consigo calar minha boca. Mas o problema, certo? É que o efeito dura apenas uma hora, tá bom? Eu vou aperfeiçoar, claro, mas e você? Você, meu amigo. Você. Tem um encontro. O que, é isso? Café dos Mundos? Não. Eu acho melhor você não ir com essa roupa. Você contou pra ele? Ei, outra coisa. O creme. Bom, graças aos seus selos, eu comprei a patente sob o nome de Albert & Co. antes da Transmundo. Legal, legal. Acredito. Como é que você desceu aqui? Bob descobriu um jeito de me trazer para baixo. Eu não acredito. Mas agora você está aqui comigo. Você está bem? Eu estou grávida. Teremos gêmeos. Eu não acredito. Eu não acredito. Quanto tempo você pode ficar aqui embaixo? Para sempre, de repente. Bob disse que é porque eu tô grávida e que você entenderia por que isso me torna diferente. Eu te amo. Eu te amo. Ainda não tínhamos percebido as repercussões daquilo que tínhamos feito.
O nosso amor mudaria para sempre o curso da história. Mas essa é uma outra história. Versão brasileira, UD Vídeo São Paulo. Floating, rising.
heart.